Olá, boa tarde. Agora nós iremos apresentar para vocês o um mapa conceitual com os principais conceitos de nossa disciplina. O mapa conceitual é uma ferramenta que permite que a gente, através da leitura de nós e ligações dos nós, conseguimos entender o que são os conceitos. Esses são os nós e essas são as ligações entre esses conceitos. Bom, nós começamos com o conceito principal, que é o conceito de ciberespaço, que nada mais é do que a possibilidade de interconexão entre as máquinas, no caso, por meio da internet, né? Marisa, internet. A internet vai ser o ambiente no qual os conceitos, no qual as informações estão disponíveis. A internet, ela tem, né, três, foi classificada em três, Três eras. em três eras, né, em três etapas. Nós É, tivemos a três primeira aqui gerações. em três gerações. Tivemos primeiro a web 1.0, depois a web 2.0 e a web 3.0. Na web 1.0 foi quando a gente tinha as publicações que elas tinham os links, mas elas eram estáticas, só permitiam que a gente navegasse entre as informações. A web 2.0 já foi uma grande evolução. Nela, além de navegar, permitiu que a gente pudesse interagir, haver interação entre os sujeitos que estavam navegando nessa internet. Foi possível a inclusão de várias mídias, de som, imagem. E depois disso, nós tivemos a web semântica, que é a 3.0. Na web semântica, além dessa interação, ela permite que haja um conhecimento do sujeito que está navegando na internet. Você passa a ser conhecido, as suas características, o que você gosta, o que você entende da internet. Isso hoje a gente consegue já perceber em alguns sites. Que conseguem, depois que a gente navega nele, aquelas preferências nossas passarem a serem registradas e aparecerem em outros sites, até que não era aquele no qual a gente navegou anteriormente. No ciberespaço, nós temos também o conceito do que é virtual. O que é virtual não há oposição do que é real porque é material. O virtual é algo que existe, ele simplesmente não é tangível, você não pode pegar. Com ele, você não pode estar pegando ele fisicamente, mas ele é algo que existe. E esse virtual se encontra desterritorializado. Ou seja, você não tem uma separação entre estados, países. A internet é algo mundial, é algo acessível a qualquer pessoa de qualquer país a qualquer momento. Bom, e a partir então desse conceito de internet, né, do surgimento da internet, da interconexão entre os computadores, surge um conceito importante para a nossa disciplina, que é o conceito de cibercultura, né? Porque a cibercultura, ela vai se constituir a partir do ciberespaço. Ela existe a partir do ciberespaço, né? Ela especifica técnicas, práticas, atitudes, valores, modos de pensamento. Então, a gente tem estabelecidos diversos tipos de cultura. Independente do país, da origem da pessoa, então a gente tem a cultura estabelecida a partir da internet, os vários tipos de cultura estabelecida a partir da internet, né? É o que é chamado de uma universalidade sem totalidade. Você não consegue extinguir isso, porque o ciberespaço está em contínuo crescimento. Então a gente tem também que a partir do ciberespaço, então esse crescimento ele se dá por meio da interconexão, então cada vez mais a gente tem um link que se conecta com outro link, uma pessoa que responde a um determinado comentário e a um post, e enfim, essas conexões vão sendo estabelecidas e é um crescimento contínuo. A partir disso também, né, esse crescimento no ciberespaço se dá por meio das comunidades virtuais, então vão sendo constituídas comunidades, essas comunidades elas têm um propósito. Então, ele se dá, né, a partir das afinidades de interesses, a partir do conhecimento, dos projetos, por meio de cooperação e troca. Então, um grupo de pessoas estabelece uma comunidade virtual, uma comunidade a partir da internet, que pode ou não ser uma comunidade virtual de aprendizagem. Mas essa comunidade também tem culturas associadas a ela, né? Então, eu posso estabelecer uma comunidade virtual para aprendizagem de uma língua específica. Então, eu vou ter determinados grupos de pessoas que vão estar ali trocando interesses, projetos, culturas, né? Enfim, é mais ou menos por aí. Além disso, a gente tem um crescimento
que se dá por meio da inteligência coletiva. Porque a partir do momento que eu tenho uma comunidade, essa comunidade também, ou essas pessoas todas que estão no ciberespaço, na internet, trocando informações, cooperando para a realização de um projeto. Então, existe agora um conhecimento, uma inteligência que vai sendo constituída coletivamente. Então, não é mais o meu conhecimento ou o conhecimento da Marisa, mas o conhecimento que está sendo construído a partir daquele grupo, a partir da internet, por meio da colaboração, da cooperação. Então, esse crescimento é contínuo. Então, essa inteligência coletiva, ela surge a partir dessa colaboração, né? A Marisa pode postar um projeto, eu entro para colaborar com esse projeto da Marisa. E essa inteligência, então, ela vai, esse conhecimento, ele vai sendo constituído, e essa inteligência coletiva, ela vai sendo também, mais tarde, pode vir a ser, né, disponibilizada, ser mais um link de acesso à internet. Essa colaboração, ela se dá entre os seres humanos esses que navegam no ciberespaço, que constituem todo esse universo. Eles também alimentam todo esse universo de informações, se constituem na diversidade, por isso a gama de culturas, de interesses, né, esse crescimento contínuo. Essa diversidade é que permite com que a gente consiga criar uma nova cultura a partir de culturas, Sim. culturas que já existiam separadamente. Então a gente consegue ter um conhecimento muito mais amplo, né? Com certeza, né? Hoje a gente tem até já algumas áreas, né, que já se constituem digitalmente, né? Arte digital. Então, assim, a gente já começa aí até para além, né? Sim. Por meio da própria internet, por meio da cibercultura. Esse ciberespaço, né, ele também, ele amplifica, ele exterioriza, ele modifica. Então, a partir do momento que a gente começa a usar a internet, acessar a internet, as funções cognitivas dos seres humanos, tais como raciocínio, memória, imaginação, Eles se ampliam. elas se ampliam, né? Passa a ser diferente do que foi com os nossos pais, com os nossos avós, porque agora a gente tem outros meios para estar disseminando essas informações, para estabelecer trocas. Então, hoje você pode ver um adolescente num determinado país conversando com outro de um país totalmente, num outro continente, né? De Sem uma esse forma app. online, antes não, antes até, mas antes também poderia acontecer assim, por cartas, mas hoje não, hoje é imediato, né? Então essa troca, essas possibilidades até então não existiam de uma forma tão corriqueira. Sem esses ambientes, a gente teria mais dificuldade de haver até o que a gente chama hoje dessa globalização. Sim. A globalização, ela foi permitida por todo esse desenvolvimento do ciberespaço, e isso fez com que também aumentasse esse conjunto de inteligência coletiva. Sim, por isso que é uma universalidade sem totalidade, né? Essas fronteiras, elas acabam por estar rompidas, né? Aonde exatamente existe uma fronteira, né? A gente já não tem mais esses limites estabelecidos, principalmente na internet, na cibercultura, no ciberespaço. Isso foi muito interessante. E a gente hoje, como aluno, cada vez mais se beneficia desse ambiente, dessa construção dessa inteligência Sim, as coletiva. possibilidades são inúmeras, né? Acho que a gente não consegue nem visualizar ainda a quantidade de possibilidades que podem vir a se constituir quando a gente pensa também na aprendizagem móvel, que vai ser um dos tópicos que a gente vai estar estudando. Hoje, quantos de nós carrega junto consigo um smartphone o dia inteiro? Então, nós estamos conectados 24 horas, nós fazemos parte dessa rede e essa rede faz parte de nós. Então, assim, nós estamos sendo constituídos e estamos constituindo esse Constituindo, espaço. a gente aprende e ensina nesse ambiente. Esse mapa aqui, além de ter esses conceitos todos, vocês reparem que em alguns pontos existem links que, se vocês passarem com o mouse em cima, vai ter uma mãozinha que vai permitir que vocês abram ou textos ou vídeos que irão permitir que vocês consolidem esses conceitos que nós colocamos. Esperamos que tenha gostado do nosso vídeo. E é importante que vocês acessem agora o mapa e cada um desses links, leiam, porque a gente vai ter atividade mais à frente. Ok.